Olha só este maravilhoso saxofone alto, Selmer, Super Action 80 Série 2, de 1995, no qual eu fiz uma revisão completíssima, bem caprichada, com uma limpeza especializada, troca de todas as sapatilhas, calços, feltros, algumas molas, instrumento que está com todos os seus elementos originais, o laque original ainda, saxofone maravilhoso. E esse instrumento aqui vai uma fatia bem grande do coração, porque eu preparei para uma pessoa que eu já conheço há um bom tempo, já atendi algumas vezes em consultoria, em aulas remotas, se tornou uma amiga muito querida, a Camila, lá de Belo Horizonte, que está vindo buscar o seu saxofone pessoalmente. Olha que bacana! Ela vai começar o curso lá na Universidade Estadual de Minas Gerais e me disse: Adriano, preciso de um sax alto. Vou fazer o vestibular e, se eu passar, eu preciso de um alto bom. Você tem aí? Claro, olha aqui, ó. E vai começar com um Selmer. 100% revisado, ajustado, instrumento maravilhoso. Eu espero que ela fique muito satisfeita, que esse instrumento aqui a faça muito feliz. Uma pessoa muito querida, que já tem um trabalho lá em Belo Horizonte com alguns grupos. E, com certeza, agora buscando ainda mais a formação, com o auxílio desse saxofone aqui e a sua dedicação, ela vai alcançar todos os seus objetivos com a música. Afinal de contas, a música, o saxofone, une as pessoas. E aqui estamos com o saxofone preparadíssimo para Camila. E eu vou tocar mais um pouquinho com ele. Ficou maravilhoso esse instrumento, olha só. Isso aí, Camila, olha só, seu maravilhoso saxofone, Selmer Super Action 80 Série 2, de 1995, que esse saxofone te faça muito feliz.
Muito obrigado pela confiança, pela amizade, por escolher esse instrumento aqui, por me permitir preparar essa nova história junto com você, que vai começar o seu curso superior aí no saxofone. E esse instrumento aqui vai ser o trilho, o caminho que você vai seguir para chegar nos seus objetivos. Olá, olha aí, saxofone Selmer preparado com muito carinho e capricho para Camila, que veio lá de Belo Horizonte com a Flávia, que é meio doidinha. Totalmente. Ela é o contrabaixista, né? Mas é bem doidinha, né? Vocês não fazem ideia. E a Camila que me deu, né, o privilégio, a confiança de preparar um saxofone para você. Com bastante capricho, com carinho. Tomara que esse saxofone te faça muito feliz. Vai fazer. Seu primeiro Selmer. O primeiro Selmer. Depois dessa picada, nem com transfusão total de sangue. Ela tocou outros Selmers aqui hoje, chegou a chorar de emoção. Tô ferrada. Parabéns. Muito tudo obrigada, de bom pra você. Né? E você também, Adolfo.